Ótimo, então te vejo lá. Tudo bem.
Ai, deixa seu pijama. Vamos à vontade. E você já está. Sou a nova inspetora do Price Hall. E só estou tentando conhecer a escola. Eu queria saber se podia dar uma olhada na biblioteca. Então, Curtis, desculpa te acompanhar. Pronta pra ir? É por aqui? É. Você é mais bonita que a Halle Berry.